aqui é Matuto Motovlog, diretamente de Pernambuco, Recife. Quero mandar um abraço para todo mundo aí, entendeu? Da Paraíba aí. E você se inscrever no canal de Kevin Bike Vlog, entendeu? O nome é meio complicado, até para me falar foram uns 10 vezes isso aqui, entendeu, galera? E não é inscrito, inscreve no canal dele lá. Deixa teu like, compartilha. O meu canal vai estar na primeira descrição do canal dele aí. Beleza? Valeu! Fui! Zero bala vaqueiro! Meu menino do Vral, tô passando pra convidar geral pra se inscrever no canal, seguindo as nossas redes sociais que vai estar na descrição. E vem com nós, é a família do Vral, tem que respeitar. Ei! Na VT que é só perdido e grau de lado. Os meninos tem um dom e na quebrada tem conceito. Cê quer pis sem placa, puxa XTzão no peito. Quem vem lá é o toque, só cabe enrolado. Fuga na VT que é só perdido e grau de lado. Henrique loucão, na quebrada tem conceito. Cê quer pis sem nada, puxa XTzão no peito. Sirene tocou, é os cana. Quer roubar minha brisa, olha pra trás, só dá risada. Que nós tá sem retroviso, toque é nós.